Vamos filmar mais uma vez que eu já saí. De lona. Babado, gente. 3, 4. Fudeu. Abre um na tua mão. Caralho, pensei que tava de lona. Gente, ninguém saiu. Eu e você saímos. Ó, na minha mão tem 3. Tá bom, então. 2. 1 na tua mão, 2. Ai, que chato, né, Dino? De novo entre vocês. Chato, né? Eu bebi 3 copos. Que chato. Eita, a Michelle tá malzona. A Michelle tá malzona, ela deitou, ficou ó. Faz ela vomitar, Bi, que passa. Vai. Falei pra ela colocar os dedos. 4. Eu ia falar Caralho, ó. Eita, acabou com a sua vida agora. Olha. Ele vai ganhar. 2. Caralho, ó, que eu falei pra tu 3. Tu viu? Ih, choque, Dino. Tu vai beber o primeiro copo? Dino, tu não bebeu ainda. É, aqui ó, no copo aqui, ó, lona. Puta, lona, que corajoso. Ferrou, ganhou. Gateva, fala. É o ó. Abre a sua. 4. Caralho. Você ia beber agora? Ai, gente, alguém bebe. Eu quero ver beber. Eu quero ver beber. Ai, gente, eu tô me sentindo meio quack. 2. 3. 4. Caralho. Ai. Já tava gostando desse, ó. Quando demora muito tempo, eu vou beber 2. Lona. Choque, 2 na mão dele. Caralho. É o Ópide primeiro. Uhul. Ai, gente, acabou, né? Tem mais? Puta que eu pariu. Como que eu tô gostando? Eu que tô... não- Ah, você não bebeu ainda, né, David? Tá na hora de você beber. É, tá na hora do Vamos arrasar pro David beber. Vamos fazer a máfia. Na hora do Bafio beber já, né? Ele é mó sortudo, tá louco? Vou levar ele o Dino no